você só volta depois de ter vendido esse boi, porque a gente tá quase sem feira. Ele não tá querendo ser vendido, não. Tá bom, viu? Viu? Tá bom. Ô, rapaz, todo dia acorda o besta e o sabido, mas o besta não passou hoje ainda não, viu? Boy, parece que vem um besta ali. Foi aí. Tô vendendo esse danado, meu primo. Quer comprar? Oxe, compra agora. Ô, foi ligeiro demais. A mulher vai ficar bestinha. Amor, Oxe, já? cheguei, é ligeiro. Vendeu pelo menos pelo valor justo? Amor, você já ouviu falar da história de João e Pé de Feijão? Já. Eu tudo foi, ó. Milho mágico, ó. Ah, não acredito que tu fez isso. Milho mágico. Eu não acredito que tu fez isso, não. É mágico, amor. Sabe o que eu faço com esse milho aqui, ó? Viu? Amor, tu fez igualzinho um filme. A mulher joga do mesmo jeito. Agora vamos ver nascer.